Bate o fogo pra ele, que apareceu pro Paraná de Ambulância. É bruxa, é bruxa do Zé Ricardo. Que show! Linda apresentação do Rodrigo Pedro Rosa. A copa do Zé Ricardo e do Breno Pereira. Luciano de Oliveira. Que show de apresentações esse cutiano de Arthur Nogueira Fernandes. E essa é o nosso presidente Fernando Alves, veio aqui em cima da plataforma e ele viu a altura que esse cara tá escoreando os animais que ele tá montando. O Rodrigo...